lá, dependência de matemática do primeiro ano, estávamos vendo na última aula a função quadrática, que é toda a função que pode ser representada na forma ax² mais bx mais c, onde a, b e c são os coeficientes. O gráfico é sempre uma parábola, com a positivo, com gravidade voltada para cima, com a negativo, com gravidade voltada para baixo. Para fazer o gráfico de uma parábola, o segredo é fazer uma tabelinha, e na tabelinha XY, no mínimo 5 valores para o gráfico ficar seguro. E o grande segredo é quem colocar no meio da tabela, sempre o X do vértice. E para determinar o X do vértice, menos B sobre 2A. Então esse é o segredo, é bem prático. Calcula o X do vértice, bota no meio da tabela, completa a tabela, joga no plano cartesiano. Hoje, o que eu quero falar hoje? Um outro ponto muito importante do gráfico da parábola é o Y do vértice. Aliás, se eu fizer um exercício de revisão, um exemplo de revisão, eu vou poder explicar sobre o que eu pretendo hoje. Então vamos lá, para rememorar, façamos o gráfico da função Y igual menos 2x mais 8. Vamos fazer a tabelinha, 5 valores, o A é 1, o B é menos 2, o C é 8. Na hora que o aluno está realmente bom, ele não precisa mais fazer isso, obviamente. X do vértice menos B, que é menos 2, sobre 2A, 2 vezes 1, menos é mais, 2 dividido por 2, 2, 1. E, portanto, esse é o valor que vai no meio da tabela. Bota dois valores para cima, né? 2, 3, dois valores para baixo, 0, menos 1, e vamos botar o x no seu lugar e calcular o y. 3 vezes 3, 9, 9 com 8, 17. Menos 2 vezes 3, menos 6, 17 com menos 6, 11. 2 vezes 2, 4, 8 com 4, 12. 2 vezes menos 2, menos 4. 12 menos 4, 8. 1 vezes 1, 1. 8 mais 1, 9. 1 vezes menos 2, menos 2. 9 menos 2, 7. 0 dá o 8 de novo. E se tudo estiver certo, tem que dar o 11 de novo, ó, porque existe simetria a partir do meio. Já havíamos discutido isso também. Vamos ao plano cartesiano, o eixo Y vai até o 11, então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então ali é o 11 no meio, né? Vou precisar do 7 também, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não, peraí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então ali é o 6, o 7 está bem no meio. No eixo X eu vou precisar do até o 3, 1, 2, 3, menos 1. Ponto 3, 11, 3 para X, 11 para Y. Ponto 2, 8, 2 para X, 8 para Y. Ponto 1, 7, 1 para X, 7 para Y. Ponto 0, 8, 0 para X, 8 para Y. E ponto menos 1, 11, menos 1 para x, 11 para y. Fiz um gráfico bem pequenininho, mas que deixa bem claro como é que era o gráfico da função. O bacana é a gente olhar mais de perto para esse ponto aqui. Esse aqui é um ponto muito importante do gráfico, chamado vértice. Esse vértice, como todo ponto do gráfico, tem duas coordenadas. Uma delas era o 1, que foi o x do vértice que eu calculei. E a outra era o 7, aquele valor ali que é o 7, que é o y do vértice que eu descobri ali. Esses dois valores, eles são valores muito importantes. Nesse caso que a parábola tem a gravidade voltada para cima, o x do vértice é chamado ponto de mínimo.
E o Y do vértice, nesse caso, é chamado de valor mínimo. Nomes justos, hein? Porque ponto de mínimo é o ponto do X onde ocorre o valor mínimo, que é o Y. Mas, se a concavidade tivesse voltada para baixo, muito cuidado, hein? O X, nesse caso, seria ponto de máximo. Enquanto o Y do vértice teria nome de valor máximo. Então, além de saber fazer um bom gráfico de uma equação de segundo grau, uma função quadrática, o aluno tem que saber reconhecer quem é o ponto de máximo ou o ponto de mínimo, que é o X do vértice, o cara chave para poder fazer o gráfico, e saber reconhecer o Y do vértice, que é ou valor máximo ou valor mínimo. Eu lembro, cara, que eu tinha dificuldade, eu tinha que pensar um monte quando estava no primeiro ano do ensino médio, para saber quando a concavidade era para baixo ou para cima, se era valor máximo ou valor mínimo. Eu sempre me confundia. Mas pensa bem, se a parábola tem a concavidade rolando para cima, aquele ponto é o ponto mais baixo, é o menor Y que existe, por isso o valor mínimo. Se a concavidade está voltando para baixo, para cima, né? Para baixo, o maior Y que existe de resposta ali é o do vértice, por isso o valor máximo. Então é bem simples, na verdade, né? Mas eu estava confuso ainda nessa idade e não consegui perceber isso direito. Bom, como é que eu achei esse Y do vértice? Eu calculei o X do vértice e joguei na fórmula, né? Tem outra maneira, tá? Se tu não gostar dessa maneira, tu pode simplesmente lembrar que o Y do vértice é menos delta sobre 4A. Quem é o delta mesmo? O delta é da fórmula de Bhaskara, menos B mais ou menos raiz de delta sobre 2A. E o delta, então, professor, quem é? É o B ao quadrado menos 4AC. Esse é o famoso delta discriminante. Eu não gosto de usar essa fórmula, eu prefiro achar o X do vértice, que é bem prático, e jogar ele ali. Aí eu acho mais prático achar isso aí. Agora, olha só, último comentário para a gente fazer exercício. Imagem de uma função de segundo grau. Imagem de uma função são os valores do Y. Se o gráfico tem a concavidade voltada para cima, quem é a imagem? A imagem é do Y do vértice para cima. Então a imagem dessa minha função aqui é de 7 para cima. Claro, aí, se o cara te perguntar, determine a imagem da função tal, em segundo grau, tu determina o Y do vértice e vê a concavidade. Se a concavidade é voltada para baixo, é do Y do vértice para baixo, a imagem. Se a concavidade é voltada para cima, é do Y do vértice para cima. Então, tu vê, imagem de uma função de segundo grau também é bem prático. Vamos agora fazer alguns exercícios de exemplo sobre isso que eu acabei de falar. Aliás, antes de mais nada, deixa eu dar um zoom para a galera de casa, né? Que o gráfico ficou bem pequenininho. Só para a galera acreditar, ó, a gente dividiu bonitinho mesmo. Colocou os valores. E agora vamos fazer uns exercíciozinhos que envolvem essas noções. Como o gráfico a gente já trabalhou algumas vezes, eu vou trabalhar outros exercícios. Por exemplo, um que eu botei numa prova essa semana em uma outra instituição de ensino. Foi uma questãozinha assim, cara, corrigi hoje essa questão. O custo de uma empresa, os custos de uma empresa são previstos pela equação. Era a primeira questão da prova. Os custos de uma empresa são previstos pela equação, blá blá blá. Onde N é o número de peças produzidas na empresa. A pergunta é, determine o número de peças que a empresa deve produzir para ter custo mínimo. Poxa, ele não perguntou qual é o custo mínimo. Se perguntasse qual é o custo mínimo, era o Y do vértice. Mas ele perguntou o número N de peças para obter o custo mínimo. Então é o X do vértice. X do vértice é menos B
sobre 2A. X do vértice é menos, menos 100, sobre 2 vezes 1. Cuidado, hein? O A está lá, né? Tudo bem? X do vértice menos com menos é mais, 100 dividido por 2, 50. Teve gente que ficou minutos e minutos e não resolveu. Certo? É 50, resposta 50, que seria o N do vértice, no caso já que eu estou usando o N, né? Seria o N do vértice. Né? Inacreditável, era só isso. Né? Bem simples mesmo, bem simples. Outra coisa que é importante a gente ver, isso é uma coisa muito importante a gente ver. Tem a ver com gráfico também. Outra pergunta muito comum, além dessa história de máximo e mínimo, é isso aqui, ó. Nesse caso, né, o gráfico só cortou o eixo Y, bem no 8, que era o tempo independente. Como ele não cortou o eixo X, não tinha raízes. Ou seja, não existe valor que tu bote no X que torne a conta igual a zero. O menor valor possível para essa conta é o 7. Mesmo que tu bote menos 1 milhão no X, vai dar um número positivo. Claro, menos 1 milhão quadrado vai dar um número positivo. Então, uma coisa que eu poderia perguntar sobre essa função aqui é: determine as coordenadas do ponto onde corta o eixo das ordenadas. Que é aquele ponto ali. Quais são as coordenadas daquele ponto? 0 e 8. Essa também caiu na prova. Eu botei uma funçãozinha e perguntava: determine as coordenadas do ponto onde corta o eixo das ordenadas. Era só pegar 0 para x e o c, que é o termo independente. Bem prático também, né? Um monte de gente não fez, porque acabou não praticando, não estudando e esqueceu disso. Aquela outra que a gente estava usando: coordenadas do ponto onde corta o eixo do custo, 0 e 2510, que é o termo independente. Mas outra pergunta que é mais elaboradinha é o seguinte, ó, o cara dá uma função e te pergunta quais são as coordenadas do ponto onde corta o eixo das abscissas. Determine as coordenadas do ponto onde corta o eixo das abscissas para a seguinte função. Se tu fizesse o gráfico, tu poderia ver, né, onde o gráfico está batendo e escrever. Só que pode ser longo o tempo para fazer o gráfico. Então, é uma maneira muito mais prática. Determina as raízes e responde as coordenadas. Como é que a gente acha as raízes? Ou faz Bhaskara ou soma o produto. Eu sempre recomendo para o aluno faça sobre produto. Primeiro, tem sobre produto. A soma é menos B sobre A. Menos menos 7 dividido por 1, dá 7. E o produto é C sobre A. C, que é 10, dividido por A, que é 1. 10 dividido por 1, 10. Aí pronto. Números que multiplicados dão 10 e somados dão 7. 2 vezes 5, 2 vezes 5, 10, 2 mais 5, 7. Se eu for esboçar esse gráfico, não preciso esboçar, mas se eu fosse esboçar, eu sei que esse gráfico vai cortar o eixo X no 2 e no 5. E até 100 e o 10 vai ser ali. Certo? Mas como eu estava querendo as coordenadas onde corta o eixo das abscissas, é só responder 2 e 0 e 5 e 0. Esse ponto e esse ponto. Se eu tivesse pedido onde corta o eixo das ordenadas, aí nem precisa fazer conta nenhuma, porque é 0 e 10. É aquele ali. Uma pergunta muito boa de se fazer, tu testa se o aluno tem noção do que ele está fazendo ou não, porque é bem prática a resposta. Então, na nossa próxima avaliação, eu vou te fazer uma perguntinha desse tipo aqui, te dar uma funçãozinha, te perguntar quem é o ponto de máximo, né, valor máximo, quem é o x do vértice, y do vértice. Vou te pedir para fazer um gráfico, vai ter um gráfico para fazer. E vai ter essa questãozinha de perguntar, vou te dar uma funçãozinha e vou te perguntar quais são as coordenadas onde corta o eixo x. Quais são as coordenadas onde corta o eixo y. Certo? São os exercícios padrões para essa parte. Vou passar agora alguns para planificar.